Esse cara toma Darwin? Não, esse cara é bom. E faltou reflexo. Nossa, tô parecendo a pig do vídeo que eu postei hoje, mano, igualzinho. Amigo, amigo! O cara errando minha cara é console, esse cara aqui, certeza. Cadê? Achei. Essa análise, mano, preciso. Nossa, não precisei gastar meu Indie Furry. Sucesso. Em 30 segundos, eu acho. O verde tem um downside, tá ligado? O outro não. Enduring Va. Mano, eu escutei o cara. Cara, oh, fala do meu fone, mano! Não, aqui parou, velho! Foda que minha Spirit é burra, né, mano? Porra, se eu escutasse bem assim quando eu tô no phase, mano, ia ser o maioral. Pena que eu só escuto bem assim quando eu tô de pig. Tô bem grave em Valor. W fé. Cada rápida, velho. Tô 4.4? Ih, bloqueei. O Dwight quase foi de comms. O jogo falou que pegou, mano. Eu aceito. Meu mano, o cara me deu uma beijoca. Ah, tá vindo correndo. Amigo! Deception, please! A turma. Cê é louco, mano! O Bulma de Shadowborn é muito rápido! Quê? Tu campou, mano? Não, não faz sentido, velho. Nice. Ué? O que aconteceu, mano? Você ficou exposto? Esse cara cai com a check dropada, mano. Velho, não dropou? Mano, tem uns bagulho que eu não entendo, mano. O cara campou aquela pallet do meio do mapa, que dava pra ele ter dado uma volta, ou duas, se duvidar. Você pode nem pegar, velho, eu liguei a serra muito antes. E quando é pra dropar, ele não dropa. Ah, ele tava campando até. Bom, piada isso aqui. What the fuck? Meu Deus, fudeu, é a Lívia. Ah, agora tu grida. Agora tu grida. Quando é pra tu dropar, mano. Cara, eu tô jogando no mundo invertido aqui. Quando dá pra rodar a pallet, o cara dá pré-drop. Quando é pra dropar, ele grida.
Ele conseguia ter rodado a parede Jhin, conseguia ter rodado o Fena ali. Aí a jungle, que não tinha o que ele fazer, ele fala, quer saber? Vou lupar. Vai rodar por fora? Ah! Pre-drops. Amigão? Mano! Meu Deus! Meu Deus! Mano, quase que esse cara fez um bagulho impossível, mano. Tomar dois hits com a check dropada. Foi por muito pouco, mano. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. É, esse combo aqui é insano. Ah. Caralho, Ashley. Zica, mano. Cara, que pecado não ter pego. Ash? Meu, mano. O que você está fazendo? Ah, Feng, você tá fazendo loop aberto por quê, cara? O cara lupando a check como se ele fosse uma van, mano. Abrindo a curva. O cara não tá nem se debatendo, mano. Ele só aceitou, velho. E já foi open res ele também, né? Oh, o tiro passa, que legal. Calma, não vou gastar tiro aqui, eu tenho um plano. Outbag! Outbag! Nossa, ele travou na pedra também. Já! Vai usar o Lich, vai dar W. Eu tô 4.6, mano. Nice. Mano, o Jeff tava ali ainda. Jeff? Me deu um agitation de graça aqui, humilde. Morreu. Meu Deus, se acertar as facas é bom. Boa. Vai morrer. O Trickster dando risada é muito bom, mano. Pô, mano, o nick dele é Thiago Mugiwara ainda, velho. É triste saber que um cara que assiste One Piece força RPD, mano. Ei, mano. Vocês estão gostando de jogar RPD? Eu tô. É o mapa favorito da franquia. Nossa, esse fake dele foi... Mano, esse Leon é meio RPD. É o Dracarys. Ih, Leon tomou mind game. Que? Mano! Alô? Como é... Como que ele chegou nessa pallet? O Leon andando. Realmente. Realmente, Leon. Essa andada aí me fez te perder, mano. Não é como se tu tivesse deixado uma trilha de sangue. Olha esses ratos de esgoto, Stefano. Parece eu jogando. Ah, meu guarda não chegou ali, velho. Olha, mano! Ué, essa speed que o Knight ganha é quanto, mano? Ah!
Mano, essa Kate, ela é muito boa, velho. Quê? Pegou na Kate? Que mentira. Ah, ele vai dar a volta.